por um clima ameno e salutar, surge bela e acolhedora uma cidade de históricas tradições. Joinville, a cidade dos príncipes. Fundada a 9 de março de 1851, preliminarmente sob a denominação de Colônia Dona Francisca, suas terras foram presente do imperador Dom Pedro II à sua irmã Francisca Carolina, pelo seu casamento com o príncipe de Joinville, filho do rei Luís Felipe da França. Seus fundadores, imigrantes europeus, desenvolveram ali um trabalho cujas marcas permanecem vivas na consciência do povo joinvilense, que trabalhador e ordeiro, prossegue no seu labor fecundo, mostrando ao Brasil o quanto é grande a sua capacidade de realização. Totalmente plana, a cidade é dotada de largas e bem cuidadas avenidas. A bicicleta reúne a preferência dos joinvilenses, que com ela vão ao trabalho, às compras e até aos passeios pelos arredores da pitoresca cidade. Se não fosse a erva mate, Joinville não teria existido. Ou talvez fosse uma cidade de menor importância. A erva mate vai surgir exatamente como o grande elemento de geração de uma base de capital para o desenvolvimento da cidade. Essa atividade ervateira vai ter um impacto territorial em duas áreas, vamos dizer assim. Nas áreas da Dona Francisca, de Piraberaba, que aí desenvolve lá um conjunto de tanuarias, já que a madeira estava ali perto, em função das florestas, desenvolve aquele conjunto de tanuaria, fazer os barris para acomodar a erva mate e fazer a exportação, e o processo comercial que se dá aqui no centro, na região do Mercado Municipal, a Rua Itajaí, parte da Rua... da Avenida Procópio Gomes. Com esse primeiro surto de industrialização que veio com a economia ervateira, vem também um processo de urbanização acelerada da cidade, né? Então, o perímetro urbano é definido, né? As ruas centrais,
surgem os edifícios, então, ditos modernos na época, muitos dos quais podem ser vistos ainda, por exemplo, ali na Rua do Príncipe. Então, estamos falando aí de final do século XIX, início do século XX, né? Se procura dar uma outra cara para a cidade, a partir do seu perímetro urbano, do seu centro, digamos, né? A moda das principais capitais brasileiras e europeias, então, se procura trazer para cá, reflete nos estilos arquitetônicos, né? no eclético, no neoclássico, enfim, e para dar essa aura de prosperidade, de grandeza e de riqueza que as elites, então, da cidade queriam dar para Joinville na época. E junto também surge, podemos dizer assim, inicialmente como uma moda, né? a bicicleta, surgem as bicicletas. Né? Isso também ainda no final do século XIX, que eram conhecidas como velocípedes, nós temos os primeiros registros aqui, inclusive no arquivo histórico, né, dos proprietários dessas bicicletas e como a quantidade delas foi aumentando absurdamente ano após ano. Entre 1892 ou 93, se eu não me engano, até 1910, 1915, o número aumenta em 200%, 300%. Então, isso reflete também um gosto da burguesia ou da elite joinvilense do período, porque não era qualquer um que podia comprar uma bicicleta, né? era um objeto caro, digamos assim. E também se organiza o primeiro clube de ciclistas, por exemplo, ainda no final do século XIX. A bicicleta, então, era um meio, principalmente, de passeio. Né? Talvez poderia se dizer até de um pouco de ostentação. Né? Quem era rico tinha uma bicicleta, né? E a usava para os passeios, né? Principalmente dominicais e muito pouco ainda para o trabalho, né? Para fins de trabalho. Isso vem numa fase posterior. Radler mit Fahrrädern Marke Dürkop auf einen Ausflug an den gemeinsamen Grenzstein zwischen Brasilien, Argentinien und Paraguay. Die Wirtschaftsfähigkeit, die auch das geringe Gewicht der Fahrräder Dürkop tragen, fiel dazu bei, diesen Ausflug, den niemand für möglich hielt, zum guten Ende zu führen. Nochmals eine Bestätigung, dass Millionen von Fahrrädern Dürkop die ganze Welt und Tausende schon Südamerika durchlaufen. Der Verkäufer, João Prodósimos e Filhos, Curitiba, Joinville, Blumenau. Dürkop, isso me lembro dessa marca. Eles fazem propaganda disso aqui, que esses quatro ciclistas foram fotografados na pedra que divide nas divisas Brasil,
Argentina e Paraguai. Primeira vez que alguém passou de bicicleta por lá. Tem uma foto da Rua do Príncipe com integralistas, todos eles de mão erguida, todo mundo de bicicleta. Eles tinham uma camisa verde escura, ou quase preta, bem escura, com... aí diziam Anauê. Anauê, não sei porquê. Isso vai começar a mudar, né, a questão do valor, do poder da aquisição da bicicleta, depois da Segunda Guerra Mundial, quando, na realidade, a bicicleta ela se tornou o veículo da reconstrução mundial, né, depois da Segunda Guerra Mundial, porque o mundo estava, podemos dizer, a Europa totalmente destruída, né, as indústrias produtoras de motorizados estavam destruídas, né? Então, qual era o veículo mais rápido, eficaz, eficiente e barato de ser construído para movimentar uma força de trabalho? Sem nenhuma dúvida, a bicicleta. Então, a cidade de Coventry, na Inglaterra, ela foi uma referência e foi considerada a mãe, né, a cidade produtora de bicicletas, né, para abastecer internamente o mercado interno e para exportação também. Então, o que que acontece? Então, já a partir de 1946, 47, começam as exportações de bicicleta e, evidentemente, essas bicicletas elas começam a chegar aqui no Brasil. Não só as inglesas, né, mas as bicicletas alemãs, as bicicletas francesas e as bicicletas italianas, porque essas indústrias elas já estavam organizadas. Como tinha bicicleta, né? Meu Deus do céu, como eu tinha bicicleta. Meu Deus, eu comecei com 11 anos na bicicleta a andar. Aí um dia o meu pai veio bêbado para casa, né? E pegou e me empurrou da bicicleta para baixo. Eu disse, pai, não é assim, deixa eu andar de bicicleta. E eu ganhei minha bicicleta. Aos 9 anos eu ganhei uma bicicleta de homem, grande. Eu era pequenininho, ainda sou. Então, eu nem alcançava na bicicleta, eu tinha que pedalar ela por baixo do cano, compreendeu? Era um negócio meio infernal. Usei a minha bicicleta, eu e meus amigos, e a minha turma de garotos da época, a gente usava a bicicleta para ir para o colégio, para ir para o baile, para ir para a festa, para ir para São Francisco, para ir para São Bento. Eu ia para São Bento de bicicleta. Pô, e São Bento, e aqui tem uma serra. A gente segurava na boleia de um caminhão, ia de reboque, sendo rebocado por um caminhão, e descia na serra puxando uma árvore. Porque se arrebentasse a corrente, a gente ia morrer lá embaixo, compreendeu? Então, a gente vinha puxando a árvore amarrada na bicicleta para ir indo mais devagar. Quando eu estava grávida, meu marido me levava de garupa para o seu trabalho. Mas quando eu estava bem, eu mandava sentar atrás para ele, segurar ele e vinha com ele embora. Nós andávamos 3, 4 numa bicicleta. A gente saía com a bicicleta. Uma sentava no selim, outra sentava no guidão. E de cada lado do pedal, ia uma no pedal, outra no outro pedal. Todo mundo em cima de uma bicicleta e saía por aí. A fazer bagunça. Então, a bicicleta sempre foi uma coisa muito, muito importante na minha vida e que eu usei até a hora de ir para Curitiba estudar Belas Artes, aos 19 anos. Coisa que eu ganhei pela primeira vez o prêmio do quadro melhor, mais importante da exposição, uma cena em que aparece meus ciclistas saindo de uma fábrica. Eram 4 mil ciclistas saindo ou chegando numa fábrica. Pô, era um negócio monumental, era um negócio espetacular, e com chuva, porque Joinville é uma das nossas alegrias, uma das nossas virtudes, essa é da chuva. Então, todo mundo de bicicleta e de guarda-chuva, espetáculo, compreendeu? Até a crítica de Curitiba, na época, falou, puxa, esse garoto realmente é um gênio, é um surrealista, ele fez ciclistas com guarda-chuva, coisa impossível de existir. Não sabia que todo mundo aqui andava de guarda-chuva. O bombeiro voluntário, quando tocava a sirene, todo mundo pegava a bicicleta e saía correndo pro incêndio. Saía lá da central, saíam os caminhões com água.
E eles iam de bicicleta atrás. E assim a gente também passeava muito. Assim, nos domingos, a gente pegava as bicicletas, ia lá para Piraberaba, comia chapa de cava. Lá tem uns lugares, tem uns pés de chão. Vocês conhecem chapa de cava? Aquela fruta? Meu Deus, que época gostosa. Nós ia lá, pegava e vinha embora outra vez, em 3, 4 pessoas. Ai, meu Deus, mas eu fui feliz na bicicleta. Eu nunca reclamei. Eu nunca pedi para comprar um carro. Meu marido, o que ele comprou na vida dele foi um jipe. Repete-se em parte o desfile de bicicletas que vem comprovar mais uma vez que Joinville é a cidade das bicicletas, pois 10 mil foram registradas em 1950 para uma população de 27 mil pessoas. Ricos e pobres, operários, médicos, estudantes, religiosos, colonos, donas de casas, todas se servem de bicicletas para o desempenho dos seus mistérios. As bicicletas fazem parte dos costumes e das necessidades da população, porque só elas, veículos baratos, possibilitam as comunicações rápidas e vencem, em pouco tempo e economicamente, grandes distâncias numa cidade plana como Joinville. Estes apanhados do desfile de bicicletas foram obtidos com o patrocínio de Jô Brasil, que representam as bicicletas Husqvarna sueca e Gürich alemã. Cidade das bicicletas, isso é conhecido por todos, muito em função dessa fase, né, da industrialização acelerada da cidade, só a partir da década de 30 e principalmente 40 e 50, em que o meio de transporte, então, digamos, é mais acessível, mais econômico, mais barato, era a bicicleta. Então, a massa de trabalhadores também havia aumentado, então também aumenta o número de bicicletas, né, que são utilizadas por esses trabalhadores para se deslocarem até o seu local de trabalho. As inúmeras indústrias que surgem também nesse período da cidade. Então, em função disso, também se resolveu denominar a cidade de Cidade das Bicicletas. Comecemos pelos arrabaldes. Eis a rua Lages, com suas vivendas confortáveis e bonitas, ruas que mais parecem pitorescas estradas e crianças encantadoras. Aqui reside a família Bauer, de larga projeção social na cidade. O senhor Guilherme Bauer, sua esposa e o casal de filhos, em companhia de uma senhorita amiga, vão sair para o centro da cidade. Para onde quer que nos voltemos no perímetro urbano, encontramos ciclistas. Parece que a população toda se movimenta sobre bicicletas. Aqui, com toda a parte de Joinville, as bicicletas são os veículos dos trabalhadores. Graças à competência e dedicação desses seus auxiliares, que a grande produtora de móveis residenciais seriados pode elevar cada vez mais alto e mais longe o seu slogan de propaganda. Móveis Simo, cada vez maior, sempre melhor. Simo. Thank you.
antigo e o novo se alternam aos nossos olhos, mostrando claramente que a cidade tem vida, cresce, progride, moderniza-se. É uma cidade dinâmica e não estática, conservando, porém, seus aspectos mais pitorescos. Tinha uma fábrica aqui de móveis de vime. Vime é aquele móvel de palhinha, tal, que é muito leve. O entregador da loja que entregava as vendas e vendia cadeira, mesa, sofá, um monte de coisa, ele era um entregador de bicicleta. E era uma pilha, era uma escultura de 5 metros de altura, aquilo era leve, ele entregando de bicicleta. Bicicleta realmente era o meio de transporte em Joinville. Todo mundo andava de bicicleta. Quem tinha condições tinha bicicleta em casa. Uma pelo menos tinha. Toda casa tinha uma bicicleta. E não há uma data precisa, um registro exato de quando, né, quem foi o autor, né, do título, mas vem em função desse crescimento industrial acelerado da cidade, principalmente no pós-Segunda Guerra Mundial. Comecei na Companhia Hansen em 74, fim de 74. Na Companhia Hansen tinha uma área mais ou menos do tamanho do meu terreno, se não era maior, que era só bicicletário, né? Tu imagina, né? Quando saía às 2 horas ou de noite, às 6h30, fora, aquilo fechava, a outra cadefa fechava de bicicleta, né? A Tupi, foi lá para Boa Vista a partir de 60, que eu trabalhei na Tupi em 61. Ainda tinha gente de bicicleta aqui no centro, mas lá para fora aquilo era um mundo. Em 70, quando eu comecei a trabalhar na Tupi, filho, se você olhasse aquilo lá, você diria que é a Baía da Babitonga hoje. Você olhando do mirante lá em cima, você olhando para o mirante lá para o mar, você vê aquele azulão todo, né? A Tupi, na época, não sei se tudo, hoje acho que ainda é azul. Aquilo se tornava um mar de azul. Parecia assim uma debandada de boi. Porque saíam, como eu digo, saem 30, 40, 50, assim, de uma vez. Até os meados dos anos 80, começo dos anos 80, a bicicleta foi tão importante na cidade de Joinville que isso afetava o próprio transporte coletivo. Até mesmo nos anos 80, ali, quando eu terminei a graduação, eu fiz estágio na prefeitura. A missão que me deram num dos trabalhos foi o quê? Contar bicicleta na saída da Fundição Tupi. Atividade desumana. E você contando em duas direções, eu fiquei maluco contando bicicleta, fazendo contagem de tráfego de bicicleta na Fundição Tupi, naquele período ali, naquele estágio. Aqui houve um médico, o Dr. Otávio Paz, que era cardiologista. Ele tinha a casa e o consultório dele, ali onde hoje é a Rua Marinho Lobo, que na época se chamava Rua das Missões. E o Dr. Otávio Paz, ele era também um grande pianista, sabe? Gostava muito de tocar piano. E um dia eu passando por ali, ouvi que ele tocava piano, então parei para escutar. E ele notou, da sala dele lá, ele notou, parou de tocar, foi lá, faz favor, entra, gosta de piano, gosto muito e tal.
Ele disse, então, senta aqui, vamos conversar e tal. E ele ficou todo mundo perto e nos tornamos amigos. E depois de algum tempo, ele chegou para mim e disse assim, olha, Adalto, eu vou embora. Eu disse, embora? Mas por quê? Não está satisfeito aqui? Ele disse, não, minha profissão aqui não me dá satisfação. Porque aqui ninguém morre do coração, todo mundo anda de bicicleta. Então isso alimentava a vida do coração. Ah, porque era um esforço, né? Um esforço pequeno, não ia subir montanha, nada. Né? E ele foi embora, voltou para São Paulo. Essa aí comprei quando era solteira, essa bike velha aqui. Na minha mão está há 60 anos, né? É, entrou o governo JK, ó, e a gente pensa que ele foi um grande presidente da República. Na verdade, ele fez o que as companhias de automóvel impuseram a ele, né? Ó, nós queremos agora estradas para os automóveis. E aí isso tirou a bicicleta do caminho. Com inúmeras fábricas, inúmeras grandes indústrias, a última das quais foi a General Motors e a Ford dos Estados Unidos, nós teremos nesse período de governo 130 mil veículos rodando no Brasil, já fabricados em nossas usinas. Na década de 50 e 60, tínhamos o principal meio de transporte era, sem dúvida, a bicicleta, que levava a massa trabalhadora para as grandes empresas, como Consul, na época, hoje Whirlpool, Tupi, Tigre. E desse movimento grande surgiu incentivo para as competições. As competições aqui no estado de Santa Catarina, na verdade, já começaram na década de 40. E começou a surgir, então, até com o incentivo do SESI, na época, né, Serviço Social da Indústria, que começou a promover essas competições interempresas. E, naquela época, a grande maioria dos competidores eram realmente trabalhadores dessas empresas e que, no contraturno, né, no horário que eles tinham de folga, eles treinavam, competiam, representando as suas empresas. Porque toda empresa competia, né? Profissional não tinha nenhum, era tudo amador, quem diz assim, né? Eu gostava de ir na competição, pegava a bicicletinha lá, arrumava, tá, a bicicleta de passeio, adaptava aí e entrava na competição. Renato Saramento, Exaltino Machado, Darcy Fernandes, né? João Fortunato, falecido Haroldo Wagner. Esse também é falecido, né? Valdir Saramento, meu irmão. E esse aqui é o Batista. Esse aqui é Exaltino Machado. É porque ele trabalhava na Tupi, né? Trabalhava e corria para a Tupi. Aí ele veio na oficina, eu sempre ia na oficina do falecido Correia, ao meio-dia, eu trabalhava próximo. E eles estavam preparando a bicicleta deles lá, deles arrumando, consertando a bicicleta dele, a bicicleta normal, só tirar os paralamas e virar o guidão para baixo, pronto. Peguei e fiz na minha. Aí à noite eu fui treinar com eles. Cheguei lá, dei um sarrafo nos caras lá, dei matar os caras quase. Ah! Maluco! Ele gritou comigo, sai daí! Digo, sai porra nenhuma, deu um bafo, embora. Aí, não, mas deixei todo mundo já. Diz ele, tá louco? Tu vai cair, não sei o quê? Digo, não, não tem nada de cair. E fui para o treino, e amanhã tu vai na Tupi. Ele falava bem cabocado, assim, sabe? Bem... Eu sou, era mais para origem alemão, ele bem cabuquinho, né? Mas tu vai lá na Tupi, mais tarde tu vai lá na Tupi. Não, eu tenho que trabalhar. Não, então vem então. Então tu vem amanhã à noite para treinar com nós. Eu vou trazer uma comida para ti já. Aí ele me trouxe a camisa Tupi, fui treinar à noite com eles, aí já... Em seguida já não tirei ninguém mais me tira de lá.
comecei a ganhar corrida, ninguém mais me tira. Essa aqui é a bicicleta que eu ganhei em Blumenau. Sim. Foi a primeira corrida. Aí em Blumenau não, em Jaraguá do Sul. Olha só aí. Tem que segurar que vai cair. Olha aqui, ó. Aqui é o Renato Saramento Machado. Eu lembro que os dois viram que tava ganhando. Essa é interessante a gente falar. Os dois viram que ia ganhar, né? O Renato Saramento queria a bicicleta, o Machado queria a poltrona, né? Eles negociaram na corrida. Aí o Machado teve que ficar em segundo lugar para ganhar a poltrona. Todo ano, primeiro de maio, então existia aquela competição interna, né, da empresa, né? Aí a gente competia bicicleta de passeio. E aí dava os prêmios aí. Primeiro, segundo e terceiro. Relógio, essas coisas assim de liquidificador, essas coisas assim. Cada um ganhava um prêmio pequeno, mas valia a pena. Com 8 anos, aí, meu pai foi campeão brasileiro de ciclismo, já falecido faz 4 anos. A família toda gostava de praticar ciclismo. Aí meu pai comprou uma bicicletinha para mim, aro 22, na época, com 8 anos, comecei a treinar com ele. Aí com 10 anos, eu já estava competindo em prova juvenil. Inclusive já ganhei as primeiras provas com 10 anos. Aí com 13 anos, eu já estava competindo em jogos abertos, já competindo com a elite com 13 anos. Entrei muito cedo, porque estava andando bem, né? E aí já fui direto para que não me aceitavam mais na época, nas provas de juvenil, júnior, porque andava muito forte. Ganhava todos, aí eles falavam, tem que passar para a elite. Então com 13 anos eu já fui participar dos adultos, da primeira categoria, que se chamava na época, na primeira categoria. E aí comecei a minha história, e comecei no União Palmeiras. É uma agremiação que tem lá na rua Jaraguá, Sociedade Esportiva União Palmeiras. Aí de lá eu fiquei até 1968, mais ou menos. Aí eu fui para Tupi depois, nos anos 73, né, que fui para Tupi. No entanto, para você saber, nós treinávamos em plena João Colim e Rua Blumenau à noite. Uma lateral da Rua João Colim Blumenau, um pé de árvore grande, não sei qual é a lateral dessa ali, muito grande. O carro saiu da calçada, eu arranquei, porque tinha uma briga, eu tinha uma raiva da turma da Tigre, da Hanse, do Tigre. Tinha um corredor muito bom, já com o Paulo da Veiga. Corredor muito bom era. Aí quando eu vi da minha frente, eu arranquei. Eu botei ali, ligeirinho, 70 na bicicleta mais ou menos. E aquele filho da mãe daquele carro, ele desceu da calçada, tinha um pé de árvore grande, e ele não me viu, e eu acho que eu não vi ele. Eu dei no meio do carro assim, ó, o carro assim, e eu vim aqui. De com a roda da dianteira aqui, bati por cima do capu, e lá no outro lado, lá. Nós treinávamos a Colim Blumenau, maior moral da vida à noite. Havia, assim, uma rivalidade muito grande entre os municípios, principalmente a briga salutar ou não entre a capital e o interior do estado, né? Mas aqui nós tínhamos bons ciclistas e a maioria deles trabalhadores mesmo. O pessoal saía do trabalho, como o caso do Renato Saramento, por volta de 3h30 da tarde. E aí é realizar seu treino depois de uma jornada de trabalho de quase 8 horas. Diferentemente dos atletas de Florianópolis, que eles eram praticamente já quase todos profissionais e não tinham que trabalhar. Então a diferença já começava por aí. E claro que por essa vantagem, eles numa competição tinham aí um resultado às vezes mais expressivo que os atletas de Joinville. Mas o Saramento sim tinha lá uma rivalidade muito grande com o Della Justina de Florianópolis, assim como o Faís também, que corria pela Consul. Mas todos eles realmente conseguiram projetar o nome da cidade, e o nome deles, não só nos eventos de Santa Catarina, quanto fora dele. B
1964. 183 mil veículos produzidos. Este ano, mais de 1 milhão. São números que representam dois Brasis, o de ontem e o de hoje. Não que o de agora seja perfeito. Falta muito, mas muito mesmo, para que nos aproximemos do que o povo precisa. Mas o importante é que se trabalha para isso. Cruzar os braços ou lamentar o que falta, em nada melhora a situação. A mentalidade de outros tempos, o palavrório e a demagogia não voltarão. Não podem esconder a verdade dos fatos. E hoje, quando comparamos presente e passado e reconhecemos que não estamos nem na metade do caminho, que dizer de há 11 anos atrás? De agosto, no dia do aniversário, você vê aquele dia, até inclusive o aniversário da minha mulher. Eu digo, eu vou de bicicleta hoje que eu venho mais rápido para cá, a gente faz uma coisa em casa aqui. Só que cheguei 2 meses e meio depois em casa, eu fiquei 2 meses e meio internado. Eu só lembro que saí de casa. Até eu estava indo de ônibus. Eu digo, vou de ônibus porque está meio querendo chover, né? Daí, mas eu saí para fora ali, olhei o tempo e digo, não, acho que vai dar para encarar hoje de volta, né? Vou de bicicleta. Peguei a bicicleta, só me lembro que saí de casa de bicicleta. Quando cheguei, tinha um carro atravessado lá, outro na frente, os restos da bicicleta aqui.
conversei com o motorista que estava atravessado lá, ele vinha daquela rua com o ciclista. Os dois olharam para lá, não viram carro nenhum. Quando enfiaram na pista, em alta velocidade, veio o Peugeot. Segundo o motorista, bateu na frente do carro dele e bateu no ciclista. E o impacto foi tão grande que jogou o ciclista contra o muro. Aqui ainda tinha a mancha de sangue, que foi lavado. Daqui só o arranhão, dá para ver o descasque, né? E o ciclista foi jogado contra a parede aqui. Tá aí o oficial confirmando exatamente isso, né? E daqui foi levado em estado grave para o hospital. Fiquei com um hematoma aqui, parece do caco de vidro e coisa aqui. O olho aqui também ele complicou, aqui ele ficou meio puxado, sabe? E o mais foi as pernas mesmo, mas foi a perna e bacia mesmo. Mas foi isso aí. O resto tá, quer dizer, fora a dor que eu tenho no corpo inteiro, né?
se dependesse de mim, eu faria uma lei para reduzir a velocidade de todos os veículos para um patamar mínimo. Mas ciclovia, tendo mais ciclovia, já é uma coisa, porque na ciclovia eu me sinto seguro. Quando eu saio de casa, tem vários obstáculos, né? Como travessia na rua, um canto por outro, calçadas muito buracadas, com pedras no caminho, não tem aquela inclinação. Tem vários fatores assim, que impede de nós caminhar assim com quatro rodas. A rua é minha também. Não é porque eu não tô num carro blindado que a rua é menos minha. Em Joinville, principalmente, eu acho que eles não veem o ciclista como um carro a menos. Eles veem como... Tá aí, um negócio que vai me atrapalhar no cruzamento. Isso daí vai me atrasar, eu vou passar o sinal e vai estar passando do lado. Eles ficam olhando assim, como o ciclista atrapalha o fluxo do trânsito. E eu acho assim uma falta de respeito sem tamanho. Eu queria que a pessoa que tá ali, atrás do volante, fosse pedalar, fosse o ciclista. Porque muitas ciclofaixas, por exemplo, eu nem uso porque não dá. Ou eu estou a mais que 20 km por hora, ou então está em uma condição cheia de pedregulho, com bueiros lá embaixo, desnivelados, e eu falo assim, não, se eu for ali vai ser pior. E daí várias pessoas já dizem, vai para a ciclofaixa, sai do meio da rua. E eu fico pensando assim, dá vontade de xingar de volta. Eu penso assim, não vai adiantar nada. Mas e se ele fosse ciclista? E se fosse ele ali naquela condição? Eu acho que ele ia parar para pensar ali, ia ter um pouco mais de consciência do que é ser ciclista. Então, eu acho assim que falta consciência, eu acho que falta trocar de lugar, sabe? Porque é muito cômodo estar atrás de um veículo blindado, xingando todo mundo porque está atrasado. Tive uma experiência há um ano atrás, mais ou menos, trabalhando com marketing e publicidade numa empresa. Eu fazia os bairros de Jardim Paraíso, Jardim Iriú, Aventureiro, Iriú inteiro. Eu pedalava numa média de 25 quilômetros diários, 5 dias por semana, 6 dias por semana, sábado de manhã também. E eu senti bastante a precariedade que é não só com a questão da infraestrutura, mas também com relação à falta de respeito, harmonia no trânsito, né? O convívio entre essa integração que a gente sonha, né, como ciclista, entre os motoristas de carro, caminhão, ônibus e ciclistas, né, pedestres.
desde o plano diretor, né, 2008, 2007, desde 2005 vem discutindo. A gente sabe do, futuro das cidades, né, tudo que vem sendo discutido desde lá, né, plano de mobilidade, tudo isso, todas essas questões burocráticas e técnicas de uma cidade. No entanto, a gente não pensa no básico, que são políticas públicas, né, para educar as pessoas para o trânsito. Eu, como professora, tenho alunos que sonham em ter carro, alunos com 11, 12 anos, eles sonham em ter carro e a bicicleta para eles ainda é um brinquedo. A gente não tem essa perspectiva, esse olhar para a bicicleta como um meio de transporte, né? Tem todo isso, toda essa questão. Hoje que eu aprendi a fazer bastante tempo atrás. Incomodar o todo de sair. Olha, eu comecei a pedalar quando eu estava entrando nos 60 anos, tá? Estava com 59. Aí eu estava com 104,7 quilos, né? E eu não fazia atividade nenhuma. Vamos tentar, Chico! Então, pra mim. Calma aí, batata frita! Calma aí, velhinho! E eu precisava fazer exercício porque tinha muitos problemas, sabe, de saúde, né? Inclusive problema cardíaco, né? Aí o médico falou, o cardiologista falou, você tem que fazer algum exercício, senão vai dar problema para você. Está sujeito a uma morte súbita a qualquer momento, né? Isso foi no começo de junho de 2006, né? Então individualmente eu comecei a pedalar, comecei a ir até em, pedalando no quarteirão, aumentei um pouco mais, né? E chegando até o Espinheiro, né? Pedalando sozinho, né? Mas foi uma experiência assim muito isolada, muito individual, né? E eu queria um pouco mais. Aí eu comecei a sentir a necessidade de pedalar em grupos, junto com os amigos, né? E foi a partir daí, em fevereiro de 2007, eu iniciei praticamente a minha jornada ciclista, assim, coletivamente, através de grupos, né? E a partir daí, como eu tinha essas restrições de problema de saúde, o médico me recomendou que eu fizesse anotações em registro, né? Através de monitor cardíaco, né? Para ver a frequência do coração. E eu fui marcando, através de planilhas, todas as minhas pedaladas. Né? Então, começou em fevereiro de 2007, né? E agora em janeiro de 2016, eu completei 1.000 pedaladas. Né? Realmente, a minha vida é justamente isso, né? Agora encontrei com o Dudu, né? Depois que eu encontrei com o Dudu, com os amigos do Dudu aqui na Gidev, né? Aí eu tive, realmente, aí mudou completamente, né, Dudu? Nós fizemos uma amizade tão grande, né? Uhum. Que eu adoro andar de bicicleta e ando muito rápido. Parece até uma moto. Parece que tá voando nas nuvens. A gente consegue efetivamente transformar a sociedade e incluir a bicicleta se a sociedade entender o valor da bicicleta. Enquanto formos nós, que nem você, Felipe, nós do Pedala e os integrantes, os amantes da bicicleta, querendo a bicicleta na cidade, e isso não é uma opinião da maioria, a gente sempre vai bater em dificuldades, né? Porque vai ter um grupo, que é um grupo que a sociedade acaba tendo uma certa voz, que são os que defendem o carro, que querem mais espaço urbano para o carro. São pessoas que não pensam no todo da cidade, talvez, por falta de interesse ou não viram ainda qual é a dificuldade de você manter o carro na área urbana, né? Então, o que o Pedala Joinville hoje tem como frente é mostrar para a sociedade que a bicicleta é uma parcela importante para tornar a cidade mais sustentável. E hoje é um daqueles momentos que nos dá muito orgulho.
quando assinamos leis como essas, essa que decreta de utilidade pública o Pedala Joinville. O Pedala Joinville nada mais é do que um incentivo à vida. E quero dizer com muita força, pedala, pedala, pedala Joinville! Ouviremos agora as palavras do prefeito de Joinville, Rudo Dele. Muito bom dia a todos, bom dia ciclistas, bom dia família de ciclistas, veja aqui pais com seus filhos, veja aqui aqueles que fazem da bicicleta o seu meio de transporte, aqueles que fazem da bicicleta o momento de recreação. Isso é extremamente gratificante para a Joinville, que é a cidade das bicicletas. E hoje estamos aqui assinando três atos importantes, o que concede utilidade pública ao Pedala Joinville. Parabéns, Pedala Joinville, por todo o esforço, por todo o estímulo que vem dando para o desenvolvimento da bicicleta em nossa cidade. Isso é extremamente estimulante. Isso coincide com o momento em que já estejamos contando com 135 ciclovias que precisam ser melhoradas. Mas a nossa proposta, dentro do plano de mobilidade urbana, vai fazer com que nos próximos 10 anos a cidade de Joinville terá 730 quilômetros de ciclovias. E o que se quer é um convívio mais próximo entre o pedestre e a bicicleta, que é um transporte seguro, que é um transporte amigável, que é amigável com o meio ambiente. Enfim, estamos hoje extremamente gratificados nestes 165 anos que festejamos a nossa cidade de Joinville. Muito obrigado. Devolvemos então o comando do passeio ciclístico para Marcos Pereira, RBS TV. Bom passeio a todos. Sucesso. Parabéns, Joinville. Obrigado, Duda, prefeito, e a todos que fizeram mais essa assinatura importante. Dentro de minutos, vamos pedalar Joinville. Ô, Zé, começa. Estamos iniciando nosso passeio ciclístico. Cidade de Joinville, 165 anos. Muita gente, bicicleta. É isso aí, é a cidade das bicicletas. Fico espantado realmente quando as lojas fazem as suas afastado e alargam a calçada para o freguês ter onde estacionar. Acho isso chocante, acho isso pornográfico, pornográfico. Compreendeu? Uma loja fazer isso e gastar a calçada. Pô, a calçada é do cara que anda a pé, não é para botar carro em cima. Então, aqui eu proibi botar carro na frente.
Aí não pode, porque a prefeitura não deixa. Aí foi um negócio, foi uma novela isso e tal. Então tá, bota bicicletário. Aí eu sugeri. E quem chegar de bicicleta não paga ingresso. Pronto. Eu acho que uma das coisas que a prefeitura tem que fazer agora é eleger alguns eixos principais da cidade e nesses eixos ter realmente uma continuidade para o ciclista. A gente vê avanços, mas essa conexão eu vejo como um dos problemas hoje na estrutura para a bicicleta. E um segundo problema que eu acho que é muito sério é que não é necessário realmente que você tenha uma estrutura para bicicleta. A bicicleta, ela é considerada no Código de Trânsito um veículo. Isso significa que eu posso andar nas vias normais sem problema nenhum. A dificuldade que nós temos, principalmente no Brasil, é a segurança, né? O desrespeito com a sinalização, velocidade, mesmo o desrespeito humano de uma pessoa com outra, né? Eu acho que eu acho o fator mais determinante para o uso da bicicleta. A gente tem que resgatar a segurança no trânsito. Eu poderia estar andando no meio da via sem problema nenhum e não precisaria tanto investimento em estrutura exclusiva para a bicicleta, sendo ela um veículo como qualquer outro. Aqui não tem bicicleta aqui em Joinville, porque eu acho que não há respeito. Vejo os ciclistas, os poucos ciclistas que eu vejo, eles subindo pela calçada, porque na rua não dá para andar, porque os caras do carro acham que a rua é dele, compreendeu? A rua é nossa, cara. Pô, tá atravessando na frente da rua, qual é a tua, cara? Pô, é todo de carro. Só falta escutar isso. Aliás, já escutei. Olha, eles gritam muitas coisas. Eu queria ser a bike, sai do meio da rua, vai pra ciclovia, aqui não é lugar de ciclista. Ô, beleza. Entre assédios e xingões por estar ali na rua, porque eles acham que a rua é deles. Eles têm aquilo lá de pensar que a via foi feita para o motorista, seja de carro, seja de ônibus, mas é para o motorista. E, na verdade, não. A via também é minha, a rua também é minha, e eu vou ocupar, porque não foi feita para carro somente. E o CTB ainda fala que primeiro o pedestre, ciclista, motorista, o mais frágil em primeiro. Então eu acho que o respeito devia ser maior ainda sabendo disso. Mas na realidade não é bem isso que acontece, né? Se houvesse fiscalização, esse é outro problema, não existe fiscalização. E não estou falando de Joinville, estou falando não existe fiscalização para efetivamente fazer cumprir o Código de Trânsito Brasileiro. O artigo 201... renderia milhões todos os anos se fosse aplicada a multa por a cada veículo que ultrapassa um ciclista e não guarda a distância de 1,5 metros. Eu posso garantir isso porque eu utilizo a bicicleta como meio de transporte todos os dias, claro que dias que há exceção, então eu utilizo o transporte coletivo, que faço questão de usar, ou às vezes, se é alguma coisa que eu tenho que transportar para o museu, alguma outra atividade, eu uso o carro, né, que fica na garagem a semana inteira. Então, o que acontece? Vindo para cá, eu, da Zona Norte, né, até aqui a Zona Sul, onde está o Museu da Bicicleta, eu perco as contas de quantos veículos passam por mim, me ultrapassam e não guardam a distância de 1,5 metros. Então, volto a dizer, se tivesse fiscalização, o artigo 201 renderia aos cofres milhões de reais todos os anos. Eu costumo também dizer que é o artigo mais desrespeitado do Código de Trânsito Brasileiro. Eu não vou trabalhar de bicicleta porque eu não me sinto segura. É sintomático dos tempos modernos aí, a pressa. E eu acho que as pessoas estão perdidas nos seus automóveis, com a sua pressa, com seus propósitos. E acabam que elas não se atentam ao pedestre e ao ciclista. E isso me deixa com muito medo. Então, é muito comum os carros fecharem, os ciclistas fecharem, os pedestres. E, por conta disso, eu acabo ficando com muito medo e não vou trabalhar de bicicleta. Aliás, a minha bicicleta tem ficado abandonada cada vez mais.
toda vez que eu ando na rua, sempre tem pelo menos uma pessoa assim que vai berrar alguma coisa pra fora da janela, que vai te ofender e tá achando que tá te elogiando. Então, assim, eu acho que o assédio, ele tira muita mulher da rua andando de bike. Eu acho que é um fator que implica na segurança da pessoa. Que se já é uma barreira só pelo trânsito, você ir pedalar, eu acho que você sendo mulher é maior ainda. Ninguém respeita ninguém hoje em dia. Que sentou dentro de um carro, quatro rodas debaixo da bunda, é o dono do mundo. É o dono do pedaço, não é? Não tá nem aí. Eu tô dentro, sou eu o dono da rua, mas não é bem assim. A gente sabe que somos cadeirantes e sabe que tem um limite para percorrer na cidade. Anda mais devagarzinho, né? A gente agradece. E as mulheres têm que ir mais pra rua. Elas não têm que pensar muito. Ai, mas vão me assediar, vão gritar ou vão tirar uma fina. É ruim. Isso acostuma. Você ganha experiência. Você tem que ir, você tem que tentar. E eu acho que é isso que devia acontecer mais. Que os joinvilenses deviam tomar mais as ruas pra voltar a ser cidade das bicicletas. Aqui em Joinville a gente tem alguns casos, alguns momentos de que a gente dá vontade de pedalar, mas outros é bem difícil. É, para uma cidade que utiliza o título de cidade das bicicletas. Aliás, eu tenho até se eu fosse chargista ou conseguisse fazer alguma animação, eu faria um monte de bicicleta andando sozinha, solta pela cidade. Que eu acho que representa Joinville pra caramba. Esse é um monte de bicicleta pedalando sozinha. É a cidade das bicicletas, mas não é do ciclista. Definitivamente.